Fala pessoal, boa noite, sejam bem-vindos à nossa live 2325 25? 25, meu... 24? Meu nome é Guilherme, é um prazer estar aqui falando com vocês novamente, nessa quarta-feira abençoada. Antes da gente iniciar, quero falar um pouco dos nossos parceiros. Labora Engenharia, nossa parceira em climatização, desenvolvimento de projetos, PMO, consultorias e manutenção. Alô, Moto Disque Entregas. Arroba disque Alomotos 3221-6393. Segurança e agilidade. Monteiro, Casa e fabricação de laje de ferragem. Entrega mais rápida de Varginha. Peneda Catarina no 175, Bom Pastor. Central Conveniência. Rua Alameda das Garças. 437. Do nosso parceiro Luíde ali no Cidade Nova. Daqui a pouco a gente vai estar tá ligando para ele para pedir aquele copão de respeito. É. Pra gente iniciar a nossa live aqui, tá sempre do meu lado, meu parceiro Beto. Seja bem-vindo, Beto. Boa noite, Guilherme. Tudo bem? Boa noite a nossa equipe, o pessoal que está acompanhando a gente. Mandar um, um abraço também pro pessoal lá do Saborzão, parceiro que tá com a gente também aí, né, Guilherme? É, daqui a pouco, será? -se? Tá daqui tá a encostando, a... Hein? É, daqui a pouco tá encostando aí. Os caras é federal também, Obrigado né? Esse ano. Um abraço, pessoal, lá, pela parceria. A gente agradece, né? Mandar o pessoal também, os amigos nossos. Neno, o Mateuzinho, Matheuzinho, fã, abra... é, fã de Carteirinho, um abraço pro Matheuzinho, pro Neno também. E pra galera Falei. aí que, que tá acompanhando a gente, pessoal da nossa equipe. E o Thales Falei. também, né, cara? Manda um abração pro Thales. Guilherme, é, hoje a gente tá batendo um papo legal com o cara aí, né? Nosso amigo aí. Uhum. É, e ele vai contar um pouco pra gente sobre a história do futebol, né? Alguma coisa, o que acontece dentro e fora das quatro linhas, já que o homem tem experiência, Domina. Nandu, é. né? E também tem experiência internacional, já, já disputou a eliminatória de Copa do Mundo, né? Então, bacana. O cara tá em umas histórias legais para contar pra gente e para falar um pouco também da expectativa da, da, do Vec, né? O Vec tá, tá fazendo um trabalho bacana, né, cara. O, o ano passado fez uma campanha muito... Legal é aí, que foi bastante divulgado também. A gente acompanhou. E a expectativa para esse ano também. Melhor ainda. Melhor, né? Melhor ainda. A gente está sempre pensando positivo, o pessoal muito competente, muito sério, o trabalho que estão fazendo lá, muito legal. Então está aqui o nosso amigo PH, que veio bater um papo com a gente. Né? Boa noite, PH. Boa noite. Boa noite. Boa noite, Beto. Boa noite, Petrinho. Primeiramente queria agradecer a vocês aqui pela oportunidade. Aí né? já, come já começamos do ano passado. De ter a oportunidade de ver aqui, trabalhando com vocês, vocês ter dado a oportunidade pra gente também de gente se conhecer mais. E tenho certeza que esse ano vai ser um trabalho melhor que o ano passado. Fantástico. E vamos em busca do acesso junto com o Petrinho Podcast. Opa, é isso aí, Deus quiser. É é, conta um pouquinho aí da, da sua história aí, da tua infância. Bom. Então, eu comecei a jogar bola com 5, 7 anos de idade. Comecei no Simonal, querido Simonal, que muitos o... conhecem na cidade. É ali que começou a minha história. E nesses 5, 7 anos, passados 5, 7 anos, eu tive a oportunidade de ir pro... para o Santos. Que foi um... um amigo nosso daqui de cidade, eu falo o nome dele, um cara querido, que é o Nandinho, que é o ex-goleiro, né? É, Ele legal, me indicou um... para um rapaz em Santos que chama que Eu tive a oportunidade para o Santos. E é aí que começou a minha carreira profissional, aos 12 anos de idade. Saí de Varginha, uma criança. Uma criança inocente que não sabia nada, cheia son... de sonho. Cheio de sonho. <laughs> fui buscar o meu sonho. E aí começou com 12 anos, fiquei quatro anos no Santos, até os 16. E, e dali eu fui para uma passagem no Internacional de Porto Alegre, uma passagem muito rápida, e, e estacionei no Juventude. No Juventude fiquei quase um ano. Depois da de juventude, parei no na Clube, onde que eu profissionalizei. Com 17 anos, 16 anos de idade. Um mês que faltava para eu fazer 17. E ali eu segui carreira. Fui pro Camboriú. Foi meu primeiro time profissional. Onde que eu estrei com 18 anos de idade. Fui para um time de terceira divisão. Inclusive, o treinador na época era o Rodrigo Santana, que foi o ex-treinador do Galo. E surgiu a oportunidade para ir o Timor Leste. né? Foi aí que deu uma virada de chave na minha vida. Recebi um convite da federação e do presidente do Timor para dar um pulo nesse país tão longe. Tá louco, hein? E aí que começou. Com 20 anos cheguei no Timor, sem falar inglês, sem falar nada, atravessando esse oceano e fui em busca do sonho mais uma vez. E ali foi realmente a virada de chave que eu comecei a ter competições internacionais, naturalizei numa seleção, né? Joguei eliminatório de Copa do Mundo 2016. E tive uma, uma linda história no Timor, um país que eu sou apaixonado, sou grato. Amo as pessoas do Timor. Ali que me abriu a porta e onde eu fui muito feliz por muito tempo. Foram quatro quatro anos. Legal, em bom é. tempo. Você deve ter muito amigo lá, bastante gente, né? Bastante. Muita ba amizade. Bastante, inclusive o diretor de futebol é um, é um brasileiro. Ele é diretor e treinador, o professor Fábio. Inclusive gostaria de mandar um abraço para ele é um cara que a seleção do Timor está sendo muito bem comandada bacana é, até que gostaria de fazer uma, uma perguntinha para você, mas eu, se você pudesse, gostaria que você falasse um pouquinho mais do Timor para gente, assim uhum. você, você falou para gente aí que gosta muito de lá do pessoal, com certeza, deve ser uma, um pessoal muito simpático, muito bacana lá né? o pessoal da cultura dele, ela podia falar um pouquinho para a gente um pessoal muito simples, do jeito que eu gosto é, a infraestrutura do país na época que eu fui em 2012 Tava um, era um pouco precária, Hoje eu sei que as coisas melhoraram bastante por lá. exemplo, era um, um poste de luz aqui, passavam 150 metros po outro porte de luz. Então, no meio desse trajeto era, era uma escuridão, né? Imagina. E hoje já sei que mudou. Estive lá há pouco tempo. Bacana. A gente fica feliz com isso, né, cara? Porque a gente... A gente imagina que tem que estar tá bom para todo mundo, né, cara? Esses países emergentes, até mesmo os uhum. países que estão em mais dificuldade, né, cara? Quando eles têm uma oportunidade de, de progredir, de, né? Acaba ficando bom para todo mundo, né? Exato. A economia mundial como um todo, né, cara? Esses países se desenvolvendo também, fortalecendo é, o, o comércio, o, o mercado mundial. Então acaba sendo bom para todo mundo. É um turismo é um também mundo. lindo. Ah, eu imagino, o país, o cara. Mais lindo. Imagina, né? Língua portuguesa? Aí fica. cidade, né? Teu dialeto que é o tetum, mas a língua original do país oficial é o, é o português, então. Sem dificuldade nenhuma. Então lá falando um portuguesinho meio. De Portugal, pá. Aí já dá pra, <risos> <risos> pra enganar, tranquilo. <laughs> é. É a sua ida lá, pra, lá pro, pro Santos, né? Hum. Como é que foi a adaptação sua lá, você saindo de Varginha aqui? Muito difícil. Muito difícil, pela idade, né? Era uma criança. No começo, chorava muito. Chorava muito e a condição, até mesmo de um cartão de crédito, hoje é diferente daquela época, né? Ah, com certeza. É, né? e... As coisas vão mudando muito, né? É, eu lembro que, inclusive, a Transversal, pegava muito carona com o caminhão da Transversal pra vir pra Varginha e de Varginha para Santos. Era muito caro. Não tinha essa condição, essa facilidade. Então, eu pegava carona, era. Depois do jogo, sábado depois do jogo, era uma da tarde, chegava em Varginha nove da noite, para voltar domingo à noite para chegar em Santos de manhã de caminhão. Cara tá louco, hein? Era ralado é, o negócio, hein? É, essa era a minha pegada. E é, é a realidade, tá? Isso aí eu falo, eu orgulho, fico feliz de ter passado por isso. Isso aí me acrescentou muito como homem pela maturidade. E o futebol também perdeu um pouco dessa essência. Por isso que você vê hoje que os jogadores também já não são qualificados como antes. É. E não vou falar de mim, não. Eu bem... o sofrimento. Que o cara buscava o som. Hoje a facilidade, sei lá, é, é muito fácil. Era, cara, difícil, eu... era difícil ter uma chuteira? Imagino. Era difícil ter uma chuteira. E, e traz isso para hoje, né? Completamente diferente, né? nosso próprio VEC de Porta Aberta para Todos. Chega, bate na porta, entra, por vem, <laughs> na porta de casa. Isso Digo... é bacana pro pessoal daqui, né? Isso é, isso é bacana, eu não falo que o VEC é pequeno não, o VEC é grande, mas ninguém dá essa liberdade igual a gente dá. Né? Pelo menos a visão que tem, né, cara? Exato. A gente imagina nessa linha que vocês estão trabalhando aí, além de ser um orgulho para nós, né, da cidade aqui, a gente que gosta do futebol, a gente que gosta da nossa cidade, e essa linha que vocês estão... Trabalhando é uma visão diferente, uma visão de futuro mesmo, uma visão próspera, né? Que é um jeito novo de trabalhar que está dando certo, né? É, graças a Deus está dando certo e vamos continuar mantendo esse ano, o próximo ano, enquanto tiver nossa diretoria vai ser sempre assim. Você é, falou dessa dificuldade sua, lógico, é. É, de adaptação lá no time do Santos. E eu, a gente já ouviu, com certeza também, a gente vê muitas histórias, ainda mais você que viveu isso, de alguns garotos que chegam até a desistir, né, cara? Porque como você falou, você vai criando uma casca, lê isso tudo, né? Faz parte, depois que passa, você vê que é um aprendizado, que, que foi legal, mas segurar ali uma criança, cara, né, é, deve ser barra pesada demais, né, cara? Meu querido Beto, eu vou falar uma coisa: o certo mesmo é desistir. Tem que ser louco pra. <laughs> o certo, a normalidade é desistir. Não tem nada de errado de se desistir, não, viu? É uma pressão muito grande. Eu imagino. Que... Tá de casa sem nada, né? Limitado financeiramente, em busca realmente de um sonho. E um cara de 12 anos, eu com 12, tinha amizade com um cara de 12, 17 anos, enfim. E Não culpo meus pais por isso. Era sonho, entendeu? É... E aí que foi o aprendizado grande, a maturidade da minha vida. E com certeza os pais também sofrem, né, cara, de ver muito, o filho saindo ali. Muito. Eu imagino que é um sofrimento para todo mundo. Sofrimento é para todo mundo. Os quatro primeiros meses, posso falar que foi punk, foi difícil. Os quatro depois de sair, aí eu deslanchei. Aí eu já não queria voltar. A <laughs> gente tá já começou a enxergar ali na frente. Opa, é exatamente. Esse aqui, é isso. Meu mundo é esse aqui. Exatamente. Legal, bacana. Ô, Paulinho, mas o que, que tem naquela base lá que Tá louco? Todo ano é. Inúmeros jogadores lá. É, é diferente mesmo. Você que vivenciou. Uhum. Como é que Caramba. era? O Santos naquela época eu cheguei em 2005, em três, quatro categorias, só tinha eu de Minas Gerais. Aí você vê como é que a competitividade é grande. Cara. Minas. Só tinha eu de Minas. de Minas. é Brincadeira, hein? E todo dia chega um não, chega mil aí você vê os maluco. franqueados do Santos os melhores franqueados vai para Santos avaliação então a dificuldade é muito grande é mais difícil manter lá De, demais chegar demais aí ah, tem então os bastidores que acontece né eu fui dispensado por N motivos da parte da diretoria eu joguei no sub-15 joguei Copa Nike joguei o Palácio Brasileiro na época mas enfim gratidão pelo Santos foi aí onde que até hoje é, quando fala de Paulinho, fala o Paulinho que jogou no Santos. né? Bacana, é uma passagem cara. legal que eu tive. E quer que ele não abriu portas pra você. E começou ali, né, cara? Muito. Ali que foi o, o start, né? Você conviveu com o menino Ney lá? Convivi. Convivi quatro anos com ele. Lá, nessa época, ele já era tratado como joia mesmo, assim? Era diferenciado ou, ou não? Um jogador diferenciado. Mas o que ele faz hoje, pra mim, é, é surreal. Diferenciado. Pela idade, personalidade. Única, sem medo de errar, errar, ia de novo. E é isso mesmo da televisão que você vê. Mas senhora que. Caramba, será que é isso mesmo? Acho que passa do limite que ele faz, né? Então ele jogava assim, entre vocês, assim. Você era mais novo ou da mesma não, idade? Não, mor moramos juntos já. Frequentava a casa do Neymar no final de semana, né? Devido à idade. E um cara excepcional. Humildade em pessoa, entendeu? Cara que não tem como falar um A dele. E ele é um cara, igual você falou, de muita personalidade mesmo, né? Tanto que você vê na, na, na vida dele, na, na postura dele, que a gente acompanha assim, como fã do futebol, de atleta. Alguns condenam, uns criticam, ou seja, mas independente de opinião que você tenha, possa ter sobre ele, todo mundo tem que admitir: é um cara que tem personalidade, né? E ele mostra isso aí dentro de campo também, né? Em todo lugar que ele passa, sempre. Não esconde. Não esconde aí. É, pulando um pouco da vida, Para a vida pessoal dele. Será que a gente conseguiria estar no lugar do Neymar? É, com 29 anos? Com o dinheiro que ele tem, né? Fácil não, cara. É que... é, o cara jogar, ficar jogando joguinho à noite e o mundo acontecendo e o cara de 29 anos é solteiro, bonitão. Eu não aguento. Não é fácil. Eu sem dinheiro tô namorando com quatro. <risos> <risos> Olha, eu, Ai, eu, mas eu, é difícil. Pode falar, meu. Eu sem dinheiro tô namorando só velhinha né, em casa. <risos> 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 é, mas. <laughs> aí, cara, é, mas aí, é. você tá falando, cara? Rapaz, eu vou te falar a verdade pra você, cara. É complicado, cara. Não é fácil, Desse não. na Pele, é, é fácil. É fácil falar. Agora entende. Coloca no lugar do cara. Não é fácil, cara. Hum. Difícil, Concentrar demais. o cara com. Difícil com demais. bilhões movimentando, muita grana e. Nossa, aí quer, que quer, dormindo, quer comprar aí uma que... roupa, o cara ganha roupa. O cara quer olhar um carro, pô, tem acesso, acesso a tudo. Não é fácil, não. E o seguinte, além disso tudo, é burdoado o dia inteiro, todo lado, né, cara? Ah. A turma crítica metendo pau, quer dizer, o cara pra se manter ali equilibrado ali, não é fácil, não. É, é. Não é não. Brincadeira. É. Há quanto tempo que você tá nessa, é, atuando nessa área de, de dirigente futebol? Dirigente de futebol, comecei ano passado, com ano o vez. Agora, essa área do esporte aí de agenciamento já faz quatro anos. Já faz quatro anos. Faz quatro anos. Já ah. tinha esse feeling, já, com uhum. 20 anos, quando eu comecei já a colocar o. Mas diretamente alguns... você já tava assim. Né? Sim. Entendi. Diretamente já tava. É, é, tinha meus bis, minhas coisas na Malásia, né? eu mexer com o jogador. E agora o vercão chegou aí para me abençoar. Eu tô muito feliz nesse clube que é da cidade e tem totalmente identificação minha também, que eu sou daqui, né? E o Vec também tá muito feliz, né? Oh, tá, louco, tá em boas mãos, hein? É, é com certeza. É, como é que foi essa sua abertura com o Vec, assim? Você chegou a receber um convite, assim, pra participar? Ou você acabou, foi, foi chegando? Recebi pelo Matheus, né? Que é o diretor executivo, Matheus e o Thiago. Até mesmo pelo Thiago Miguel. O nosso querido treinador, o nosso ex-treinador aí, que fez o convite. Cheguei, o Matheus fez o convite pra mim jogar. Aí deu uma treinada, treinei uma semana, mas já não era o propósito. Já não era isso que eu queria mais, já sabia disso, fazia uns três anos. Aí eu falei para mim, não dá. Enfim, fizeram o convite de ser diretor de futebol, devido também aos meus contatos. É 15 anos, em né, Petrin Vivendo Nossa. todo dia grama, né? Cheirando grama, Cheirando o cheiro da galera. grama, vestiário, viagem. Conhecendo pessoas novas, então esse é meu network, meu mundo é esse, entendeu? Então foi. Tá louca O convite foi através dele. Ah, legal. Então a, a, a proposta inicial seria para você de atleta no de caso. De atleta. Você... Ah, entendi. Sim, quando eu cheguei. Mas acabou trazendo, surtindo resultado melhor, né? Pro Beck, né, Guilherme? Tá louco. É, <laughs> mas eu vou falar pra você, acho que dá para jogar nas duas, hein? Deus, é, de repente, né? Vamos ver se. É. Vamos aguardar? Mas, <laughs> mas, oh. na verdade, também, cara. É, eu fico pensando que para você entregar um bom resultado, um bom trabalho, igual você tem entregado aí, cara, é, tem que se dedicar, 100%. né, cara? 100%. É, por Você fazer isso, se concentrar aí, e, né, é difícil. Eu acho que você acaba no, no não, né? não consegue porque o jogador tem que ter descanso. Com certeza. Eu falo que é, o jogador tem hora para fazer tudo, dá para fazer tudo na hora certa. Cara, gosta de tomar uma cerveja, ninguém é santo. Não tem jogador santo, ninguém não quer, nem quer isso. Mas é. tem hora. Tudo tem certinho. hora pra tomar uma cerveja, tem hora pra dar uma saída com os amigos. Mas o trabalho vem primeiro, né? Não só no futebol, mas em toda situação, em toda é. profissão, né? E fora, do... fora das quatro linhas é mais difícil de mexer. Jogar bola hoje, eu vejo que é nada. É muito fácil jogar futebol hoje. Os bastidores é muito difícil. A organização, a gestão, a contratação, dispensa. O dia a dia, compra ali, é tudo, porque o VEC é a gente faz tudo, né? Responsabilidade Ela... é muito grande, né, tudo. cara? Ah. Porque quer queira, quer, não, é. Eu até entendo aí, fazer essa pergunta pra você. O que, que você acha mais difícil? Você tá respondendo isso pra gente, porque é... você veio imaginava o contrário. Mas você explicando isso, a gente começa a ter uma outra visão, né, uhum. cara? Porque quer queira quer não, lógico que é, a responsabilidade do atleta é enorme, né? Ela tem um peso muito grande, e, e eu acho que esse peso ele é de acordo com é, o gabarito do próprio atleta, o peso do, do atleta, né? Mas, ou seja, o cara está tá concentrado ali, tudo. E ele realizou aquele trabalho ali, principalmente nos 90 minutos. Tudo bem, que fora desse tempo também tem o trabalho e dedicação, mas ele tem aqueles 90 minutos ali. Agora, essa área da direção, cara, pra você entregar, tem que brigar demais e não tem hora e muita responsabilidade, né, cara? Quando quando vocês estão no estádio fazendo o trabalho de vocês que são top, coisa maravilhosa, é tudo por causa do jogador. É os 90 minutos. É. Mas por causa deles, é tudo em prol dos 90 minutos. Tudo em prol de um treino que é uma hora e meia, duas horas. A gente precisa dar esse conforto, a gente precisa dar essa tranquilidade pro atleta. E fora disso aí, quanto tempo é trabalho? Mas é 8 horas trabalhando, ligação, vídeo. Vai aqui, vai dali. É cansativo. A gente tem que entregar tudo para o pro cara, pro cara se, se dedicar 100% ali, né? 100%. Ele não pode estar tá preocupado com outra coisa, senão ele não vai render. Ali. Exatamente. Por isso que a cobrança do jogador de futebol é grande. Eu vejo isso. Na época, ah, não tem negócio de perder. Não, temos que ganhar. E quanto mais sobe o nível, mais difícil fica. Imagino, mais difícil fica É, é um passe, é, é tudo Tudo vai dificultando mais, aí vai dar personalidade do jogador Da experiência, né Não é fácil hoje, que nem a maioria dos jogadores aqui Do nosso ano passado Eram amadores, né E Já trabalha o, o psicológico dos meninos Essa é outra divisão Não é bicho de sete cabeças Para mim não tem nada de mais Mas envolve um pouco a experiência de rodagem De alguns atletas que irão chegar para Somar com a gente, né Exatamente. E o psicológico para o jogador de futebol, para os atletas em geral, mas para o jogador de futebol é fundamental também, né, cara? O cara ter uma boa preparação e estar tá bem psicologicamente é fundamental, 100%. né? Concordo. É o principal. Fisicamente, 60%, eu, na minha opinião, e 40%. A técnica vem 10%, beleza? Se está bem da cabeça, eu vou fazer, vou fazer acontecer, estou confiante, vai fazer e ponto. Porque eu era assim. Nunca foi um cara 100% de força, de nada, mas. Pensava. Pensava. Confiança. Ah, vamos de novo. Eu acho simples. Mas é difícil trabalhar isso na cabeça do, do atleta, não é fácil não. Isso aí eu falo que é fácil porque eu vivi 15 anos, né? Agora o cara. Né? Começando agora. Começando, não é, não é brincadeira. Ele tem que aprender isso aí. Tem que aí, aprender né? personalidade. E eu imagino que cada, cada jogador também tem uma maneira diferente de assimilar tudo isso, né, cara? De compreensão. É, às vezes eu fico imaginando que talvez tenha atletas que têm até um nível técnico mais elevado, digamos assim, mas talvez a, a dificuldade de assimilação dessa parte psicológica acaba atrapalhando ele em alguns momentos, né? É, você pode ver que no treino é uma coisa e no jogo é outra. Talvez o jogador não sente a vontade para é, realizar o trabalho dele nos 90 minutos, que é o principal. É o show. Verdade, é o show verdade. do cara, é 90 minutos, ponto. O restante é o treinamento, né? É os bastidores. Então, esses 90 minutos que é o importante pro atleta. É. Você prefere que te um de PH, Paulinha, do você jeito tem. que ele faz meu irmão, é <laughs> isso não. É... Assim, é igual a gente tava até comentando um pouquinho antes de iniciar aqui. Você chegou no final de julho no é, começo de ju... come... final de junho, começo de julho. Primeiro de julho eu tava em vaginha. 1 de julho. É. Aí logo você já começou a. Foi. Na, na primeira semana, no dia 8, dia 10, já tava já envolvido no VEC. Já tava no VEC. Já tava lá. Já. E desde o início, assim, quando você viu o time jogar, assim, o primeiro jogo, fala sério. Você <laughs> achava que ia ser o, o que foi? A sinceridade. é Eu queria ver o primeiro jogo. Essa era a minha dúvida. eu acabei de falar, qual do treino. No treino, expectativa, realidade linda. Maravilhoso, era isso mesmo. Mas falei, agora vamos pro jogo? Vamos ver como é que o pessoal vai reagir no jogo. Aí no jogo foi isso. Eu falei, agora é só o trabalho mesmo. eu falei. E aprimorando ali, vamos tu chegar, das... vamos chegar porque o treino é uma coisa jogo é jogo. E no fato de ser 80%, 70% dos meninos eram amadores, falei, talvez entra o fato psicológico deles que podem ser afetados. E não entraram. Não entrou. Inclusive, esse foi o resultado final. O mérito, o merecimento totalmente desses garotos, né? Desses jogadores que estavam aí com a gente. Os segurar a onda legal segurar aí. a né? onda legal. Foi, foi personalidade, bacana, né? Personalidade. personalidade. E, e, e a gente via os caras. A entrega também que tinha né? a equipe. Era a gente acompanhando o jogo assim. era... 100%, né? 100%. Os voando fisicamente. Os caras. Foi, foi bacana demais, viu? É. Bacana demais. É, aproveitar. É, você que está acompanhando a nossa live aí, não esquece de curtir, se inscrever no nosso canal. Se quiser mandar uma pergunta para o pH aqui, eu vou ver se eu dou um toque aqui no Luigi para ver se você manda um, um copão para nós aqui, um uísque aqui. Na show de é. <laughs> Você vai entender. Quanto você manda aí de aproveitar fazer tá. uma pergunta aqui? É... Você que tá agora, sei assim. assim, já há alguns anos nessa área, mais especificamente na direção, você tá no VEC aqui. Uhum. Lógico que você tem muito contato, mas é difícil se achar jogadores talentosos, acredito que acredito, você passa por muita gente, conhece muita gente, né? Mas pra você encontrar uma pessoa, opa, esse aqui é diferenciado, esse aqui pode apostar nele. Beto, você fala em que idade, assim? Mais de base, é, profissional? É, digo assim, mais na base, assim. Até pra você descobrir se aquele cara, falou, oh, eu, de repente posso apostar nesse aqui. Não. Não, eu não, não vejo dificuldade nisso, não. Tem muita gente boa, hein? Tem muita gente boa. O problema é o fator dos pais também, que Entendi. isso atrapalha muito o jogador, tá? Entendi. É complicado, não é fácil. Se o pai pensa que o, o, jogador, o menino que tá jogando aqui na rua, é bom que o cara vai ser profissional. Não, não é assim. A realidade é outra. <laughs> a realidade né? é totalmente outra. E tem que vir com pessoas entendidas, né? Certo. Pessoas que entendem, que já tá na área faz tempo, para agenciar, pra coordenar, pra estar tá num clube, o clube dá o suporte todo pro, para o jogador e para a família, né? Entendi, entendi. Entendeu? Mas é. Nessa semana passada, retrasada. Semana retrasada, tinha uns meninos de avaliação muito bom de 15 anos. Gostei muito. É pra você ver. Ah, eu, eu acho que, por exemplo, provavelmente, principalmente nessa fase assim, na é, adolescência, a pessoa. O garoto, o jovem ali, ele vai passar por transformações muito grandes, né, cara? E ele. ele Vivenciando esse mundo, igual você quando você estava no Santos ali, Sim, hein, adquirindo essa experiência, né? Aí, se ele tiver um, um bom acompanhamento para lapidar aquele atleta ali, assim, com as características melhores. Porque muitas vezes a pessoa. Eu fico pensando, eu nunca fui muito do mundo do futebol, uhum. só como torcedor e a gente acompanha, Sim. né? Mas eu imagino que às vezes a pessoa. Em alguns casos, a pessoa até imagina que ela tem alguma característica, mas o forte dela, às vezes, é outro. Vendo um olhar profissional né, de uma pessoa que entende, falou: Ó, é. é. que isso seja importante, né, na E a maturação, né? Maturidade do jogador aí, com os 12 ou 15 é uma coisa, depois muda. Hoje eu vejo, hoje de fora, estudando, as licenças que eu faço, tudo encaixa no que eu passei: falo, caramba, era isso, agora é isso. E o atleta vai mudando. Isso aí tem que ter um acompanhamento legal, tá? É, na, na estrutura de time, porque pode perder o atleta. Faz uma coisa, uma besteira, pensa que o atleta tá mal, mas é um momento que ele tá passando e tem, tem, tem que dar tempo para ele, trabalhar ele, que daqui a pouco ele desponta. É assim que trabalha. Então, nosso trabalho é, é de muita atenção é, nesse sentido com os atletas e também estamos falando de sonho, né? Não é, não é fácil. É verdade, isso aí é uma coisa que tem que tomar cuidado também, uma né? Cuidado, cara, né? porque você frustrar uma pessoa assim, as pessoas, né, cara, eu digo, imagino que você tem até que preparar aquela pessoa, aquela para receber um não, né, cara, e uma ter uma orientação legal, né? Exatamente. A pessoa não acabar não se perdendo na vida também. E né? a, estru a estruturação nossa do vec é até legal comentar sobre isso aí, né, que a nossa diretoria trouxe até o Fernando Felipe, né? Que é um cara que já teve uma passagem no esporte Recife. E chegou aí para somar no VEC. Ele é esse cara, esse, um diretor técnico que ele tem essa facilidade, essa entrada para conversar com o jogador. Coisa que eu não tenho essa facilidade que ele tem. Então é. Ele tá é desenrolado, hein? Eu sou desenrolado, mas é já exige um. Mais emocional, assim, você fala? É, ele é, é, é diferente. Eu consigo tá, eu... conversar no mundo da bola, com a... hum. mas desse jeito não. Que nem o brinco com ele, de, se de deixa pra você. Pra mim... É outra área. É outra coisa. E a gente tá conseguindo montar desse jeito, Legal. com pessoas qualificadas trazendo pro VEC a gente fazer um trabalho melhor, né? Colocando as peças é. certas no lugar certo, é. né? Não, mas é uma aí bacana. É, aproveitando aí, a gente quer agradecer o saborzão aí. O Patrick tá recebendo o lanche aí, chegou. Chegou na hora, daqui a pouquinho a gente... <laughs> Mandar a brasa aí engordar um Não. pouquinho, né, velho? <laughs> ah, tá louco e... aí? Tem que ensinar a aqui. Vou fazer uma propaganda aí. Oh. Tem, alguma, eu... tem alguma característica que se normalmente se observa mais em atletas desse nível, nessa, nessa faixa etária? Por exemplo, se é força física, técnica, ou. Tem alguma coisa que, que se observa mais ou é o conjunto? Eu. Observe a personalidade do jogador. E talvez o cara não vai estar tá num dia legal. A técnica dele não vai estar tá legal, mas quero ver ele tentando de novo. É isso que eu acho interessante do atleta: tentar. Ou errou, vou de novo e vai dar certo. E isso falta muito. Isso falta muito. Você pode perceber que dependendo da situação, o cara erra uma e depois ele começa a tocar pro lado, ele começa a fazer o simples, pela confiança dele mesmo, até voltar isso aí, né? Isso aí, falando um pouquinho, você tava falando aqui, eu tava lembrando do Neymar que a gente tava falando aqui. O que que é a personalidade, né, cara? o cara fazer sem medo de errar. Não, lógico que não pode extrapolar, você errar toda hora. Exato. Mas é o cara, errou, levantou a cabeça e vou meter o pau, é assim. Não deu gente. certo nessa jogada, vai dar certo outra jogada que eu vou fazer diferente. Exatamente. Né? E o cara tem esses recursos também, Esse né? Recursos, exatamente, recursos. É não precisa omitir, né? Verdade. Bastante gente participando aqui no no chat aqui no YouTube. É, que legal. A Laiza. Pedro Henrique, seu irmão, É, Pedro Henrique é meu irmão. <laughs> o Diego Petrinho também, o Brabo. Diego, um beijo, meu irmãozão <laughs> querido. Deus te abençoe. Ele falou que o Bololô tá armado. <risos> <risos> Bernardo Coelho. Era Bernardo o goleiro. É goleiro. O ele não sem assim, um abraço. Ele disse que lá em Petrópolis vai pediu pra o pessoal orar pra eles lá que tem mais de 100 mortos. Não sei se é por conta da chuva. Foi. Eu... É por causa da chuva, é já da da chuva tá? Chegou em 100, tá louca, tava. Agora há pouco, eu. Nossa, aí, é uma tragédia também. Abração pra eles lá. Gabriel Jesus, Paulinho Brabo. Reinaldo Moreira, grande profissional, orgulho de ser seu amigo. Ah, abraço, querido. Legal. Fernando Felipe, jogueiro, melhor. Pessoa, mil, executivo, mil. Pode ir. Abílio Oliveira, boa noite pra todos. Um abração pra Varginha. Luan tá falando um oi lá também. Um azito. Um abraço pra todos aí. A gente quer agradecer também ao Saborzão aí. Show. Mandar o lanche aí. Que... Como é que tá aí, Paulinho? Delicioso. Parceiro nosso aí. Dá tá uma Bom demais, né, rapaz? Eu aproveitar também, também quero agradecer o pessoal lá do Saborzão, a equipe. A gente esteve lá também semana passada, né, Guilherme? Teve. Foi bacana demais. Os caras. Tratamento VIP lá para nossa equipe, né? É, para variar. Agradecer, agradecer, é, agradecer. Ao, ao Graciano, ao Gil, é, pessoal lá. Todo mundo aí que Top comprou mesmo. esse projeto, bacana. Com a gente, tá com aí, gente, né, gente né? aí, né? E a gente torce pelo sucesso deles também. Eles fazem muito sucesso, que eles consigam, né? Cada vez mais progredir e levar o saborzão para galera, né? Com certeza. <laughs> é, aproveitando também que tá rolando uma promoção lá no nosso Instagram, com o Instagram lá da, do Saborzão, lá esse seu comentário lá, automaticamente você já vai estar tá participando. O falando um pouco do, do Vé que lá da, dessa campanha linda que foi ano passado é cara perdendo aqui que eu ia. Então, quando você acha, o... eu te interromper aqui. Eu tava, eu tava pensando numa coisa aqui. Desculpa, Guilherme. Tá não, não. Eu tô eu ia ser como um pouquinho do, do lembra aqui. É, agora, com esse trabalho que vocês estão fazendo do, do VEC aqui e tudo mais, bacana, você acha que vai ter assim. vão surgir novos talentos aqui na nossa cidade, na região? Porque tá, dá oportunidade para todo mundo, né? E a, a, a nossa cidade aqui. Foi muito carente, você teve que ir lá para Santos, muita gente saiu daqui, né? E agora quer queira, quer não, está dentro de casa aqui. Eu acho que é uma segurança para a família também e tudo mais, né? A oportunidade que esses garotos novos têm aí de 15, 17, 13 anos, tá trabalhando aí junto com a parceria aí da, da prefeitura, né? Que é a SEMEL, que é o, o professor Wendy Lourenço, que comandam lá. O Vec está na primeira divisão do Campeonato Mineiro. Na nossa época, nunca, nunca em Varginha teve um, um, um time que estava na primeira divisão do Mineiro. E os meninos estão de porta aberta para jogar contra o Cruzeiro, contra o Atlético, jogo no Melão. Na nossa época não tinha isso, verdade. E aí você vê em muito um curto espaço de tempo, né, de nossa, trabalho, né, aconteceu, tá acontecendo muito rápido. É assim, uma grata surpresa, né? Cara? Exatamente. Mas isso também eu acho que vem da seriedade do trabalho, né, cara? Quando você pega a fim de fazer bem feito mesmo, assim. Com certeza. Você consegue encaixar uma equipe boa, todo mundo interessado ali, e o resultado acontece, é. né, cara? É. E respondendo a sua pergunta, creio que vai aparecer mais, mais, mais molecada de base. Categoria de base. O profissional, creio que não, não tanto mais. Deve ser um ou dois que deve surgir, porque tá bem peneirado tem bastante coisa que está acontecendo aqui no, aqui no sul de Minas e estamos vendo muita coisa hein? verdade verdade né? bem lembrado isso aí também tá aqui no sul de Minas está acontecendo muita coisa mesmo muita né, muita coisa e isso é muito bom também né para o futebol na nossa região aqui cara. a nossa região foi muito assim durante muito tempo é carente né deixar cara deixar de lado né Falar é. a verdade é deixar de lado a gente a gente conhece a história de muita gente, assim, que a gente acredita que poderia ter, ter tido pelo menos uma chance, né? Uma chance, uma oportunidade. Uma oportunidade. Pode ser que não daria certo, né, cara? Isso. Mas é aquilo. Opa, tentei, não deu certo, né? Pra e pessoa aí... não ficar com aquilo também em mente. Puta merda, eu podia ter da... dar certo. E né? a idade, né, Beto? Que nem. Faz 30 anos agora em junho. Muitos aí da minha idade, tem vários jogadores qualificados também. Mas o cara tem outra responsabilidade. O cara tem família, o cara tem conta para pagar. E o físico também não é o mesmo, né? Então muda, não tem como também falar, não vou tirar o cara daqui e colocar aqui, assim, é, é difícil. É isso, né? É difícil. É igual a gente sabe, né, assim. Você tem seu emprego lá, você acaba tendo que deixar ele pra você abraçar um projeto. É, não é pra qualquer um, né, cara? Não, não é. é. É isso que você falou. É que nem vocês fizeram ano passado, vocês abraçaram o projeto. É, eu não assim, quero saber, eu vou estar junto. Foi isso que aconteceu. É você... confiar, assim, e, e não pode desanimar também, né? Não, assim, com certeza. Vamos supor que não subisse. Uhum. Aí, velho, você vai dar as costas. Aí que não sobe mesmo. Aí você exatamente. tem que apoiar mais ainda, né? Eu acredito muito nisso. É. Assim, se sem apoio, a gente não faz nada. Do mesmo jeito que a gente apoiou o VEC, o VEC também nos apoiou e a gente tá crescendo junto, né? Isso é, é, exatamente. E o VEC vai ser isso, viu? O VEC, quem tá correndo do começo, vai é isso e pronto não, Legal, não, não é vai mudar a linha do de, de pensamento primeiramente a é gratidão né porque no começo quando ninguém quer ajudar ninguém, ninguém quer, né ninguém abandona aqui ó como é que, é, Saborzão. Saboresão Saborzão. que ninguém quer dar um lanche é. ninguém quer dar um lanche uma água aí a hora que começa a melhorar as coisas aí fica aí fica fácil não verdade, né? é verdade. É, inclusive assim, Saborzão, Acho gostoso pra caramba, hum. gostei, viu? É. Tô com fome daqui a pouco termino. É. <laughs> Top demais só pra, nós só não vamos comer tudo agora pra não ficar falando de boca cheia ah, né? eu, eu já comi metade aqui <laughs> eu não sei, não garanto não, Beto é, não, eu lembrei da, da pergunta que eu ia fazer, a gente tava falando sobre a liga que deu o time em campo, né? Uhum. mas vocês passaram apertado no, nos bastidores, né? Nossa. dá pra contar um pouquinho aí, de, ah. um resuminho? vida a situação é, financeira, né? Que Acaba que, quando você não tá legal financeiramente, fica desorganizado. Então você tem que... faz duas, três funções. Chegamos aí... Eu, Matheus, entre outros aí, chegou a cozinhar. Fazer comida para os jogadores. O Flávio, café da manhã, cinco e meia da manhã, a encontravam encontrava na casa do Flávio, fazia o café da manhã não. e levava para o hotel. Então é, é, é o propósito. Foi isso, entendeu? Loco, hein? Chegou no final, já de alimentação fazia comida na minha casa, meus pais faziam comida na minha casa, ah, louco. e levava pro o hotel. Vai precisar ver dedicação, hein, cara. Então é compartilhar funções e foi isso, entendeu? E é aquela situação da, da, que eu te falei do propósito, né? Todo mundo abraçou. Verdade, você tem o... você quiser obter sucesso, cara. Definir o teu propósito ali e não fugir. Exatamente. É. Porque o fujão nunca vence, o vencedor nunca foge. Tem toma umas que... pancadas, mas é, no final dá certo. É isso aí. O... Até o pessoal hoje, assim, na internet, eles criticam, Fala assim: ah, mas você não pode romantizar os, os perrengues, porque não é normal, mas a gente sabe que no mundo. Se a gente não correr com as próprias pernas, se você desdobrar, igual se você não tiver dois serviços. Você não faz nada. Sim. Aí tipo assim, o pessoal da internet fala assim, ah, mas não pode ser assim, mas a realidade é essa, né? A realidade é essa. Na verdade, é, as coisas às vezes acontece com verdade com... para poucos, cara. Para poucos, poucos acabam, né, encaixando tudo certinho ali e tal, tal por algum detalhe. Não vou nem <laughs> dizer que é por sorte, talvez até por dedicação também, mas consegue, né? Mas pra maioria mesmo, cara, é luta, cara. Ralação, né? É luta. Tem que ralar mesmo, tem que se dedicar, não pode em, fugir. Em, da em todas as áreas, né? Em é, todas as não áreas. Não tem para onde correr, não. Não. Se coisa, cara, correr não. não. Se você quiser alguma coisa, cara, tem que correr atrás. Tá difícil? Corre mais um pouquinho ainda. É exatamente. É... Falou, você tenta é apertar, vai lá, cozinha. Foi é isso. Busca atleta, busca atleta. atleta. É, e, e... Ah, logo, é... faça o que tiver que fazer. Né? Não pode fugir de jeito nenhum, Ô. Paulinho, eu não sei se tem como você assim, dar nome às as qualidades, assim, mas eu queria saber para um atleta, assim, um jovem que, que pensa em iniciar no futebol, já pratica, você, tem algumas normas assim, que você acha que ele tem que seguir, se ele pretende seguir a carreira mesmo? Acho que primeiramente, que manter um atleta aí, que a maioria são cristãos, católico, independente de qualquer religião, e tem uma fé. Eu tenho minha fé em Deus. Por que. Fez eu, eu vencer na vida. E a perseverança. Perseverar. É que o Beto... Hoje vai estar tá ruim, amanhã vai estar tá pior. Mas eu tô Amanhã vai estar tá pior. Eu quero que seja pior que eu vou estar tá dentro. E, esse é o Paulinho. E, essa foi minha carreira. E, acontece. Não é por qualidade nem nada. Mas as coisas viraram para mim. Pela minha fé que eu tenho em Deus. Pelo trabalho que eu sempre fui muito trabalhador. E a perseverança. Porque onde já não tinha mais luz, foi onde que Deus me abençoou. Entendeu? Então, essa foi a minha história. Então, creio que é perseverança. E também ter é, um parâmetro. Saber até onde que vai essa perseverança. E a qualidade do atleta também. Né? Vamos falar que o cara não tem qualidade nenhuma, nem nada. Aí isso já é né, ter senso. Para uhum. saber disso aí. Mas o cara é. que tem qualidade, é dedicado. Vai, vai embora. E estiver ruim, estiver pior... Vai. Vai que Deus abençoe. Se não for ali, é alguma pessoa, é alguma coisa que acontece na área do esporte. O esporte muda a vida muito rápido. Petrinho, a gente se conheceu no passado. É. Mas virou podcast, já tá porra, transmitindo nosso jogo de futebol, é, é isso. É, é, muito rápido, né? É. Bacana, é dedicação, trabalho sério, as coisas vão acontecendo, né, cara? É, é isso que acontece. Então, essa é a dica que eu tenho para dar. E, e traba trabalho. Trabalho de verdade, né? É o sol, faça chuva. Tem que estar. Tá. na verdade. Para você agarrar uma oportunidade, quando ela aparecer, você tem que estar tá preparado, né, cara? Uhum. E para você preparar, é, você tem que ter fé. Isso você tá falando. Se você não tiver fé que alguma coisa vai acontecer, né? Se tiver fé em alguma coisa superior que talvez fuja da compreensão né, da gente, mas opa eu vou até aqui, daqui para frente é a minha fé que vai me guiar, que vai me direcionar, uhum. né? O meu instinto, a minha intuição e vou chegar lá na frente. Exato. Né? Então tem que ter essa dedicação e essa confiança, essa certeza que vai dar certo, porque senão você acaba desistindo muito cedo de tudo, né? De qualquer é, coisa. De qualquer coisa. E hoje, né, é, a geração Nutella, eu falo isso aí porque qualquer coisa que fala, é, fala uma coisa aqui que eu já, já ofende. Nossa, o Paulinho falou isso. E tá, tem que ter uma cuidado até para falar, né? Porque é. Não é igual da palavra e isso rasgado, e, rasgado tá e ponto e vamos de novo. Não, hoje em dia não é assim mais. Então hoje tá bem mais difícil as coisas. É, e a gente vê que sei que você tá falando tá difícil, tá ficando cada vez mais difícil, né? <laughs> cada, cada vez mais difícil. Que, não sei até que ponto vai chegar, é. né? Porque lógico que eu acho que Vamos usar um termo aqui com o André da Carruagem que as abóboras se ajeitam. Hum, hum. As coisas vão se acomodando. Termo aí é novo, é. Esse termo é novo. É, né? é, Quem né? ele falava, ele era o Juarez Soares, comentário de. Ele comentarista. Ali, isso é antigo, né? Isso mesmo. aí é antigo. Isso assim, aí eu, eu, eu ouvi ele falar, na... falando do jogo ali, comentando. Eu louco, falando com o eu... André da Carruagem que as abóboras se ajeita, Eu falei, pior que. Faz isso é sentido. com muita coisa na vida, né? É sentido. Mas. É, o, o, o tempo vai passando cara e a gente vai vai, vai aprendendo algumas coisas né e, e a gente vai vendo que parece que a gente está vivendo uma fase meio um pouco meio que turbulenta em todos os sentidos você pega de, de política, social né e tudo mais e então parece que tá vendo uma confusão mental, a gente passa por educação uma mudança ah, mesmo, né? uma Beto? mudança... As coisas acontecendo, cara, uma chuva de oportunidade em todos os sentidos, igual você estava falando agora uhum. há pouco aqui, cara. A dificuldade que era hoje em dia não ter celular é esse, aquilo, né? Era ralar, pegar carona. Então as coisas eram muito difícil Hoje em dia as coisas acontecem muito mais fácil e. Então, eu, eu acredito que até para a pessoa fo ficar focada em alguma coisa tem mais dificuldade, porque são tanta informação, tanta coisa chegando toda Verdade. hora aqui ali, ali né? E, e informação de todo jeito, né, cara? E, e aí eu acho que as pessoas começam a misturar muito as coisas, fazer muita confusão, né? Uhum. E qualquer coisa te ofende. E, e lógico que o respeito né, tem que estar acima de qualquer coisa. Mas, de repente, você não pode nem conversar mais, cara. Qualquer coisa que você fala aí, você já tá... A pessoa já se sente ofendida. É tá complicado e, o negócio. E, nem o Beto falou, lembro de uma situação que aconteceu comigo no Santos. Eu, inclusive, um... ele me colocou na empresa, na época de, de agenciamento de jogador. Alberto Vieira inclu... vai mandar uns jogadores para o PEC esse ano. Ele foi meu treinador no Santos, meu primeiro treinador no Santos. Que ele chegou e me deu um tapa no peito. Hum. Você tem que tirar essa camisa. e tem que ir embora pra varginha. Você não merece estar aqui no Santos. Mas, gr grosseiramente falando mesmo, que norma... é o normal. É normal da bola. É a linguagem. A linguagem não tem nada demais nisso. Hoje em dia não dá para fazer isso mais. Então, tem hora que eu me controlo também. Eu não, sou não tô tão velho, mas eu sou um pouco da velha guarda desse jeito. Não, não dá para fazer isso mais. que já tem pai, tem mãe. Também. Mas dos, dos, dos adolescentes hoje né? tem sonho de ser jogador de futebol até, até pegar o celular na mão, tem que começar a jogar o Free, free, Fire. free Fire. Aí depois, diretamente, também não é mais jogador de futebol. Aí acabou. Então, o pessoal de, das antigas é o propósito, você ser jogador. Era isso. Mas devido a facilidades informações, informações, né? você disse, né, Beto? Verdade. O Elcio é. disse que passou por algo parecido, né? Mas ele já tava na seleção com o Tele Santana. Lembra? É, na L contando a história pra Ele gente. Ele fez uma não... pressão psicológica violenta nele né, lá. Eu, eu imagino, né? É, eu, eu não vivi ne, nesse mundo, né? Gostaria até de, de hum. ter vivido um pouco disso aí. Quem não. Quem não como diz o, o Skank, o Samuel Rosa, quem nunca sonhou em ser um jogador de futebol, é, né? é verdade. É. É, mas eu imagino, cara, que vocês, como atletas, vocês devem ter ralado demais, muita pressão Muito. psicológica também, né, 29 cara? anos, careca aí, Negócio será que ela sofreu na vida? É aqui, não é brincadeira não <laughs> e, e olha pra você ver hoje, igual você tá comentando aí, você já tem a vivência, você aprendeu assim, praticamente tudo tudo da, da base ao, ao término da carreira, né? É e agora você tem que reeducar você Esse... tem que aprender de novo é, legal o que você falou aí, Petrinho é o que tá acontecendo comigo. Outro mundo agora é o que tá acontecendo com, com uma irmã, esse jogador mais velho não tem, tem dó, não. Mais velho, o cara joga bola. É. É, com, com dó do cara, aí eu, eu tô de sacanagem comigo, pô. Entendeu? Agora com a molecada mais nova, tô me reeducando, tem também o um jeito de falar, né? Mas com o jogador mais velho aí não tem, não tem muito direcionamento nas palavras, não. Já é aquela ah, linguagem mesmo. Já é. Mesmo do... já é. Porque, igual, igual a gente tá conversando aí, né? O, o que te ativava naquela época, não, pode ser que não funcione para um, um garoto hoje, né? É. Eu sou e até pega até mal, né? É, pega até mal, já é diferente. É, coisa. Falando pra você, o, o, o mundo, igual o Beto tava falando aí, tá mudando demais. E você tem que tomar cuidado com o que você fala. Você tem que, todo dia você tem que estar tá aprendendo, procurando informação. Senão, uhum. você passa apertado e acaba ficando para trás também, né? a gente mais do que nunca tem que estar tá aprendendo todo dia, todo né, cara? Dia. E essa esse comunicação, né, cara? Essa tem que estar tá aprimorando isso aí, buscando novos entendimentos, as coisas. Uhum. Essa linguagem que vai se modificando a cada dia, né? Às vezes a gente tem até um pouco de dificuldade para assimilar tudo isso, né? Mas a vida, né, cara? Mudança é constante. Aproveitar e falar mais um pouquinho com o público nosso aqui que tá interagindo no chat aqui. O Arthur Pelágio Arthur, grande é. abraço. O moleque Paulinho, melhor do mundo. Uhum. O Diego Petrin dá um salve aí, careca. Fala, ah, Petrizão, Arthur. O, o Pedro pediu pra eu mandar um lanche pra eles lá também. Uhum. Marilene Aparecida. É Não. Mandou um boa noite aqui. Uhum. É. Aproveitar que a gente estava passando sobre. O Paulo comentou que o VEC é um time completamente diferente. Então, pelo que você conhece de futebol, assim, questão de abrir porta para jogador. É porque eu, não é porque eu sou o diretor do VEC, não, mas não, não tem. Essa entrada não tem. Para futebol é, é muito diferente. E o que, que levou vocês, por exemplo, a direção do, do VEC, a trabalhar dessa forma? A oportunidade. Uma oportunidade para o Teto, porque a gente sabe que a gente dando oportunidade também é interesse para o clube de é, colocar o próprio Petrin, Gabriel Porquim, o Renan foi o, o, a reta final aí se não fosse aí o Renan também que resistiu pegou para caralho é. Você desculpa, cara. não, mas tem, tem problema pegou não. muito pegou muito entendeu é... Fico feliz de ver os, os que saíram daqui, né? Bacana. E o Petrinho é, ontem viu, no, no, né? não jogou o titular, mas estava numa situação maneira. Bacana. Isso que deixa a gente fica grato. Né? Ainda mais o Petrinho bacana. da cidade, né? Bom demais. Fica feliz. Isso, viu? isso acaba sendo uma via de mão dupla, né, cara? É bom para garotada, né? É bom para o próprio clube, né? Uhum. E para a entidade. O VEC, né, assim que representa a nossa cidade, né? a nossa região aqui uma visão diferente, então acaba sendo bom para todo mundo. Né? Uhum. É isso aí. E o que ficou, o que legal, né, Beto, que a gente tinha comentado antes. Ah, o Paulinho mora ali, ó. O Paulinho se encontra com ele, tá passando chinela ali. Pô, vou falar com ele. Não tem, não tem barreira para conversar. Vamos trocar Enfim. uma ideia. Vamos. Tem não, não, tem não. Então isso é legal. Inclui outro clube não. Você sabe o que eu tô Os querendo? Cara tem ver, uma blindagem não... assim, não. que você não consegue não chegar, chega. trocar uma ideia, de gente nenhuma, né, Já cara? conversa já pum até, até aqui na, na cidade mesmo. É, é isso que eu tô falando. <laughs> né? Verdade. Você então, encontra buscar no meu lugar, enfim. É, é completamente diferente. É, é uma visão diferente mesmo, né? É, é, é uma visão bem moderna, porque eu chamo de moderna, porque é uma coisa que. Uma coisa que vocês estão fazendo agora, né? Eu acredito que brevemente vai começar a ser até copiado por. Outros, uhum. Outras entidades, porque de cara você já viu que o negócio deu certo, tá dando certo, é. né? Então, quando começa a dar certo, aí o pessoal começa a copiar o modelo, né? Uhum. Mas de qualquer forma, vocês estão de parabéns. É isso mesmo, obrigado. que copia mesmo, né? Coisa boa tem que ser copiada. É exatamente. Mesmo, Deus, com copia e esteja com, com muita vontade, viu? Pra cozinhar, pra é, fazer é, tudo limpar é, a fiteira, é, né? Só, é isso Não é só também. chegar de gola a não. não. aí <laughs> o negócio é... É, você tava falando um pouco sobre esses bastidores aí, que o, o VEC é um caso à parte. É, falando um pouco do assim, de quando você tratava mais diretamente, só como empresário, fora certo. diretor. assim. É, Para você colocar um atleta dentro de uma equipe, assim, você tem que desembolsar. Assim, geralmente o pessoal fala: Ah, mas que lá é jogador de empresário, por isso que ele joga. Como é que funciona um pouco esses bastidores? assim Tem isso? Na, na Ásia, sim. Aqui no Brasil nunca mexi com é, agenciar jogador nem nada. Ou até mesmo fazer uma negociação, não. Sei que acontece, mas não vou falar porque não aconteceu comigo. Agora na Ásia é assim. Não é só jogar a bola. Não, o Petrinho joga muito. Não é isso. Porque igual o Petrinho, o mundo tá cheio. Igual o Paulinho tá cheio, então envolve outras coisas. Entendeu? Aí já é com esse diretor, ou o dono do time, ou o treinador, aí já é. Aí é negócio, aí ponto, business, entendeu? Porque e a, a gente que, que assiste o futebol assim, né? E tanto o pessoal, até o pessoal comenta aberto mesmo, fala assim, ó, seja, esse cara tem potencial aí pra, pra jogar, eu não sei por que que não tá jogando. Aí, mas só quem tá no bastidor sabe o que acontece, né? Uma coisa eu confirmo pra vocês, tem. Tem sim, tem, né? Pouco não. Você veio uma coisa e falou: Você acredita que eu nunca tinha me antenado sobre esse, esse assunto? E é verdade, né, cara? É que você falou. Bom jogador, cara, você vai encontrar milhares, né? É muito. né? Então é questão realmente disso aí, de você. Pode falar que negócio, de você ter os contatos certos, você tá no lugar certo, com a pessoa certa. Por isso também é a importância. De uma de uma carreira bem gerida, né? Bem administrada, uhum. né? de alguém que te dá um suporte legal ali. Porque com certeza você pega um, um excelente atleta. Se ele não for bem direcionado, não vai fazer, não vai chegar a lugar nenhum. Vai né? fazer. Aí é que entra um amigo também, conhecido, aí você falou do network, tem tudo isso aí. Tudo. Né? Você está envolvido ali com aquela linguagem, com o mundo ali, né? É, aí as coisas começam a acontecer de uma maneira diferente, né? É, é a entrada, né? De ah, conhece um aqui, pô, recebe o Petrinho lá, que eu sou amigo do Beto, já chega, já é mais fácil o acesso. Não, já tem uma pessoa conhecida, né? E é assim que funciona? As é coisas, assim né, que cara? funciona, não tem jeito, é. Você, é, você vive nesse mundo, cara. Você tem que interagir mesmo. Uhum. Né? Igual você tá falando aí, eu, eu me recordei do, do Ronaldo fenômeno. Aí eu lembro de uma. assistindo umas reportagens na época, no início da, da carreira dele. Aí eu lembro os caras comentando lá que tinha um cara que jogava com ele. Eu não lembro, não lembro se o time se era o Madureiro. Um time lá que uhum. ele começou na base lá no Rio de Janeiro, eu esqueci o nome do time. Mas disse que, que o bom mesmo, o cara que era o craque mesmo lá do time, não teve oportunidade nenhuma. Logo, logo encerrou a carreira dele ali. Ah. E o Ronaldinho virou, não né? precisa nem falar, né? Isso acontece São muito. Cristóvão. São Cristóvão, acho que é isso mesmo. Acho que São que Cristóvão. É, é, isso é São mesmo, Cristóvão, né? acho que nada. É isso mesmo. Aí então eu vi uma, acho que uma ou duas vezes uma reportagem falando que tinha um cara lá que jogava com ele, né? Da, da época dele uhum. lá que o cara era. Esse cara era o fenômeno. <laughs> Mas, Mas ele... o, o fenômeno mesmo, ele. ele assim, ele não, acho que não nasce fenômeno, né? Ele Vai desenvolvendo, né? Uhum. As coisas vão acontecendo. Igual o pessoal, assim... Vamos falar, o cara é muito talentoso e tal. Mas eu acho que tem muito trabalho é. envolvido, né? O pessoal fala, tudo bem, o Messi é gênio. Mas, assim, o cara treina muito também. Igual o Cristiano, né? Acho que o Cristiano, aparentemente, <laughs> até mais, é. né? Mas, assim... É fenômeno, mas tem mais coisa envolvida, né, Beto? É. Lógico que o cara, eu assim, eu penso, né? O cara, ele tem, às vezes, ele tem alguma coisa, uma característica ali, que já vem dele mesmo, né? Às vezes ele já nasceu para aquilo com algumas características, mas aquilo ali tem que ser trabalhado, tem que ser potencializado, potencializado, né? Porque senão também não acontece nada. Aí vamos pensar por outro lado. Portugal e Brasil, a dimensão. Mais fácil virar em Portugal ou virar no Brasil? Complicado, hein? Né? Complicado. Portugal mais fácil, países menores é mais fácil. É, né? Mais fácil para chegar no topo, vai que no Brasil. É, no Brasil é, é. um em cada esquina. Isso aqui é difícil. Além da qualidade dos jogadores ou é o tamanho do país. É. É muita coisa, é né? Passar que... por muita coisa, né? Pra você chegar no, numa seleção de um, enfim, de país da Europa aí, não tô tirando o mérito dos jogadores, nada disso. Não interpreta mal, mas o acesso é mais rápido. Talvez um cara que tá fazendo Série C, jogando Série C do brasileiro aqui, eu já teve uma carreira, o cara tá jogando a primeira lá, porque não tem os jogadores no país. Né? Aqui no Brasil é, é difícil, o Brasil cara. É o, é o país do futebol, né? Você vai, a nossa divisão aí, ó. reta final. Coisa né? de louco, hein? Vai na Bezinha em São Paulo. Jogador desemprestado do Corinthians Santos, enfim. Jogador qualificado, que o quê? Que não virou de momento no time grande no time de expressão mas é emprestado para um time de menor expressão para ter rodagem para jogar porque jogador não pode ficar parado e o seguinte é porque não cabe todo mundo né? Não tem jeito o negócio então vai, vai vai peneirando vai selecionando mesmo e é isso aí sei que você falou outra coisa também você vê bom a gente conversar a gente começa a entender o negócio né é compreensível isso não a concorrência é menor né Num no, no país é, a população menor, por exemplo, menos gente disputando com você ali, né? Exato. Então, porque eu acredito que, de repente, você começa aí, quando você chega num certo patamar, assim, no início da tua carreira de juventude ali, ali você, você começa a ter o mesmo treinamento, ou pelo menos parecido ali, o treinamento físico, o treinamento técnico, as coisas ali, você começa a assimilar muita coisa, né, cara? Uhum. Aí vai do do teu dedicação e do teu talento também, da capacidade de, de desenvolver, uhum. você se destacar entre os demais, né? É, exatamente isso aí. É, você já, você ficou esse tempo todo voltando lá no, no, no Timor lá, você já teve assim algum sonho, vontade de jogar em algum outro país, alguma região ou não, ou aqui no Brasil mesmo? Eu vivi um sonho no que eu não esperava, que era representar... De leste é uma ilha pequena de 1 milhão e 300 mil habitantes. Mas joguei numa seleção. Ponto. Eu não, não passava isso nem nos meus melhores sonhos. E Deus me abençoe. É além nisso. Do, do que você imaginou. Ainda mais profissionalmente. Além de jogar um eliminatória de Copa do Mundo. Ponto final. Ó, ó. Ali acho que eu também, acho que foi por isso também. Falei, já deu. Venci. Já hum. não ganhei uma grana... Parar, né? nada disso não foi financeiramente de ficar rico nem nada, mas devido a, eu tava muito debilitado de muita lesão. Pô, consegui jogar uns um desgaste, desgaste pum, machucava e nada de lesão pesada, mas foi, foi me desanimando. Aí surgiu uma situação no Brasil, eu falei, é melhor parar, melhor parar e eu continuar já agenciando, que eu já tava mexendo com isso, entendeu? Já tava com algumas outras vertentes, né? Quer queira, quer não, é, talvez você tenha feito isso na hora certa, né, cara? Achou na hora certa. Se talvez você falasse, ah, não, vou dar mais um tempo, vou assistir um pouco mais no futebol, de repente, passava esse momento, né? talvez você não conseguiria da pegar tá aqui. uma fase Pode boa assim, né? É tá mesmo. aqui Exatamente isso aí. Se você conseguisse você ter uma visão assim, opa, o momento, é, a oportunidade é essa daqui. E foi muito difícil. Não foi fácil. Falando assim, parece que foi fácil, vou largar a bola e pro. Não. Fiquei mal. Fiquei mal, porque eu fui pro lado da razão, né? Tive que deixar a emoção do lado. Se depender dependendo da emoção, eu tava jogando até hoje. talvez vejo o caroço rolando na grama falei, meu Deus do céu. É, é Imagina. E você bate uma bolinha de vez em quando? Brinca um o, pouquinho, Ultimamente, não. Tô com o tornozelo aqui, fui bater uma pelada, deu uma zoada no tornozelo. Mas é. Eu tô evitando. Evitando bater pelada aí até mesmo lesão, porque é a correria do dia a dia claro aí. Depois, né é fácil, e nem, não. Voltei de São Paulo agora há pouco. Né? Brincadeira, não. E de São Paulo, a gente foi pegar um jogador lá, tá vindo um jogador de intercâmbio, enfim. Pra receber o um menino no, em Guarulhos. Aqui em Varginha mesmo, então, é, você jogou relativamente pouco tempo com a molecada, porque logo você saiu daqui. Pouco tempo, aí, depois que eu saí do Santos, eu tive uma pequena passagem no, na Semel, na prefeitura de Varginha, hum. né? É, com o Endo fiquei uns 3, 4 meses. Entendi. Três, quatro meses, joguei uma competição. E depois eu, pum, basei. Salão você jogava também? Só quando era mulher criança mesmo. Cinco anos, sete anos, 10 anos. Depois foi pro. Depois disso, não, não gosto ah, de jogar salão. Entendi. Mas pra criança eu. Pô, é, é show de bola. Pra criança é bom, né, a gente? Muito bom, habilidade, né? Movimentação. É, a gente vê muita. Muito cara bom aí que se destacou no salão, né? De... É. E apesar. Uma curiosidade, já que você tô aprendendo tanta é coisa, eu vou explorar um pouquinho aqui. A gente vê, por exemplo, tipo, o Falcão tentou no, no futebol de campo, uhum. não deu certo. Será que é muito difícil essa transição, cara, para do salão, por exemplo, pro campo? Eu acho que é difícil, né, cara? Difícil, a dimensão é outra, já do, do tamanho da quadra pro do campo, né? A, a dinâmica do jogo é outra. Imagina. Ele não é dar um, um passo daqui na parede, dois metros e vai, não. Hum. Né, Tudo é diferente, né, cara? O tempo, né? Verdade. É diferente já, por mais que o cara, ah, o cara é habilidoso, é esse aquilo, mas é, é outro mundo, né, cara? O negócio é totalmente diferente. Eu acho que se você for moleque ali, coisa e tal, você, você tá no campo, tá no salão ali. Eu acho que é mais fácil, o né? negócio igual, igual o Falcão mesmo. Eu imagino, né? Eu não sei a, a vida inteira, uma carreira, né, brilhante que ele teve, né, no, no salão. Pra... Encaixar é. no futebol de campo, acho que é difícil. É difícil. É difícil. É uma o, hoje em dia, o jogador tem que ser versátil, tem que jogar em todas as posições, tem que ser coringa. O futebol já não tá aceitando o cara jogar só uma posição mais. Olha como é que mudou as coisas. Antes era um ou outro. Ah, o cara joga de volante. O cara era... Hoje em dia, é normal. É normal e tem que ser, viu? Senão o cara fica fora do mercado. Verdade. Tem que desenvolver outras tem que desenvolver, né? Tem que desenvolver. Verdade. Além do de, jogador abrir mercado para ele interessante pro clube também. Com certeza. Então, tendo sim. uma contratação hoje, pesa isso aí. Eu imagino, imagino. Entendeu? tendo né? é... hoje em dia, do jeito que tá competitivo o futebol, né? E, por exemplo, de repente, você ter um, alguns atletas ali no, no, no na tua equipe, que consegue desempenhar funções diferentes, eu não sei, mas de repente você consegue trabalhar até com um plantel um pouco mais reduzido, não sei, né? A questão isso de é, custo tudo é, mais. É de né? tudo. É, é isso que nós vamos fazer esse ano também. A ideia é mais ou menos por aí. É, né? a ideia no é meio que polivalente, vamos que vamos. Que é interessante pro clube, é, financeiramente, e pro atleta também. Porque o cara que vem. É... A possibilidade dele entrar, o cara que tá no banco, vai jogar é grande demais. E o cara que tá. Tem que ficar sempre ligado. É verdade. Eu, eu imagino, falando, às vezes o cara, ah, eu sou lateral. Opa, não, mas eu sou volante também, eu jogo. Isso, trameia. Isso, né? Eu sou zagueiro, zagueiro, eu sou isso, não sei o que, né? Opa, então a já aumenta o leque ali de oportunidade Exato. do cara, né? Exatamente. Bacana. É, até a gente recebeu algum, uma turma boa do VEC aqui, esse ano é né, Beto. Foi, o Nestor. Foi. Flávio. Flávio, o Porquinho. É. O, o Petrinho ficou de vir. Ele deve vir assim ah, que é. ele voltar, e né? Em breve ele tá vindo. É, E o Marinho também, a gente tentou trazer, mas ele acabou uhum. não dando pra, pra, pra vir. Mas, assim, falando um pouco sobre esses atletas, assim, é, eu acho que nenhum era profissional, né? Desse que eu falei. Não. Acho que o Nestor. N não, só o, é o Nestor que era Nestor, profissional, né? né? Que tem experiência, tinha experiência é, experiência então. Mas, assim, não tem como passar pelo VEC assim e não comentar sobre o Marinho. É, concordo. Um, ele Essa foi fundamental sim o Marinho é o Vec né o Marinho é o Vec vem e o Marinho depois com... vem todos os outros <laughs> com, com todo o respeito aos jogadores uhum. pelo por tudo né pela história dele por tudo que né ele vestiu a camisa ele também, vestiu né? a camisa cara, né? de ver ele de jogar também e esse ano vai ser de novo vai ser novamente bacana demais né? ele com a, com a simplicidade também né cara ativa muito né ativa eu Quem não gosto do Marinho nossa não tem como <laughs> Eu tive o prazer de ir lá na. tirar uma foto com os meninos lá no hotel lá. Sim. Acho que até no um dia você não tava lá. É, cara, o jeito que eu fui recebido lá. Eles estavam almoçando assim. O oh, Petrinho. É o. O, o Petrinho mesmo. Ele é o mais, mais prosa, né? Brincalhão pra Tesouro não. de favela, não sei o quê. Ah. Mas assim, é, é muito bom sentir essa energia assim e, e ser bem tratado. É. E eu acho que é bacana também, é, você tá falando isso aí, eu acho que até em função de, do trabalho que o, que o vec tava é, fazendo no ano passado o resultado tava conseguindo o ambiente acho que fica assim bem mais leve também né facilita para trabalhar eu imagino né facilita É mais agradável e no fato para mim é é uma facilidade muito grande que sempre que eu joguei então para mim é fácil conversar com o atleta e saber o que ele tá pensando saber o que ele tá querendo há pouco hum. tempo eu tava jogando Você nem falar muito um fácil hum. Eu imagino você, você na tua vida de atleta, você, né, é, você teve uma carreira que igual você falou, você poderia talvez ter, ter se estendido mais, mas de qualquer forma, uma experiência muito boa, mano. Vitoriosa, né? É, e foi o que Quase uns 15 anos de futebol, é. né? Mais ou menos por Foi aí. isso mesmo. Então, eu acredito que você deve ter vivido muitas emoções, né, cara? De todo tipo. Na, na... Demais. É, Muita bagagem, então... né? Muita coisa. Então, é. Eu acho que você sabe muito bem o caminho. É, é, com certeza. O que significa cada momento que você está vivendo, interpretar, né? Por exemplo, o pessoal. Opa! Principalmente, eu acredito que dentro de uma competição que esteja rolando, né? É, você sabe conversar com o pessoal para não ficar tão eufórico, às vezes, com uma, uhum. uma vitória, né? Uhum. E nem. Achar que o mundo acabou também, por causa de uma derrota, né, cara? Exato. Porque você. Opa, você jogou aqui domingo, cara. Semana que vem tem jogo de novo. Exatamente. Morreu aqui, cara. Vamos começar o trabalho aqui. Exatamente. Né? Esquece, ganhou, ganhou, perdeu, perdeu. Vamos corrigir o que a gente errou e é o que a gente fez de bom, vamos melhorar. <laughs> o que eu tô falando aí, Guilherme? Olha é o que eu mesmo. tô falando aí. <laughs> é? Mas eu imagino que você, com a experiência que, que você tem aí, você, você... Consegue passar com facilidade pro Exatamente, pessoal. Exatamente, né? Beto. E é, é fácil de... de ver o que o jogador quer. Tem uns que querem ser atleta, que mudar a vida, e tem uns que é só falar que é jogador. Ponto. É nítido isso. É dois minutos conversa com o cara, você já sabe a atitude do jogador. Você já vê o que o cara quer ser. O cara Verdade, só quer falar é que... aqui, pra... joguei aqui, tal, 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 tive uma passagem para contar a história, talvez para pegar uma menina, ou para falar, para ficar de ego, mas. E aí? <laughs> Vai ficar jogando no, no, no Varginha até quando, no VEC? E aí, vai jogar no Santos até quando? Devido às proporções, é a mesma coisa. É o mesmo é, é a mesma... É tudo farinha do mesmo saco, assim. É. Incluindo eu. Porque é a mentalidade do jogador. O cara que é atleta... Eu quero estar no Varginha, mas eu quero um dia voltar pro Varginha. Eu quero, eu quero ir para fora. Entendeu? O cara tem que estar no, no VEC ou em qualquer outro clube. Já falando de jogador, pensando nisso. Crescer. Crescer. Quero mais. E, Aí e... já entra o que o Beto falou. Acabou o jogo? Pô, esse domingo eu tenho outro jogo. Aí entra o um atleta profissional. Legal. Ele, ele, pelo que você falou, ele não, não se torna profissional na hora que assina lá, né? Ele é, é profissional Mostrando, no dia a dia, dia, -a -dia né? No dia a dia. as atitudes, né? Verdade. E o, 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 e o resultado que o, que o cara espera também colher lá na frente, né, cara? Se o cara não almejar... É, algo grande, ele acaba se acomodando, né, cara? Eu acredito que acaba se acomodando e às vezes vai deixar de, de entregar algo mais, né? Que, Exato. Né, para a equipe né, e para a carreira dele, né? Uhum. Então eu acho que o cara tem que pensar grande mesmo, né? É. Pensar grande. Como é que é pensar pequeno e pensar grande? Dá o mesmo trabalho, né? Dá o mesmo trabalho. trabalho. É verdade. <laughs> Só que o resultado que costuma ser diferente um porque é. né, Guilherme? igual o Beto fala, você tem que... Como é que é? Você mira a luz, se você errar, pelo menos você tá nas estrelas. É, bom. É do... <laughs> é. é. Bom, a gente tá nesse papo, bate papo bacana aqui, a gente tá caminhando pra reta final da nossa live, mais de quase uma hora e meia de conversa já. Tá louco, tá louco. PH chegou em São Paulo hoje. De resenha, coisa foi linda. Vamos buscar... <laughs> ficar mais... Mais atletas, mais apoio para o VEC aí. A gente é continua na torcida, assim como foi no ano passado. Esse ano acho que até um pouquinho a mais, ah, pra, é. pela vitória do, do time e pela vitória também da, uhum. do, do de toda a diretoria, todo mundo que trabalha nos bastidores aí. Sim. A gente viu um pouquinho da, das dificuldades. Uhum. E pode contar com a gente esse ano. E a gente quer agradecer novamente sua presença e de ter disponibilizado isso. esse tempo tá com a gente aí. Oh, queria agradecer Petrinho, o Beto, todos vocês aqui, pessoal dos bastidores, pela oportunidade de vocês estar com a gente também, tá? Não é só da gente estar com vocês, não. E pode ter certeza que vai ser esse, esse ano e todos os próximos anos também. Que disso aí eu não abro mão. Tamo junto, a gente agradece, né? <laughs> Bacana, eu também gostaria muito de agradecer o pessoal da nossa equipe, o nosso parceiro, o Saborzão, né? o pessoal que tá sempre com a gente aí. Nossos patrocinadores também, pessoal que acompanha a gente. É, um abraço pra veinha lá em casa. É, daqui uhum. a pouco tô chegando aí. Não uhum. preciso nem preparar a janta hoje. Hoje é ah, mais Mas um agradecimento especial, Guilherme, esse bate-papo legal aqui com o PHU e cara. O negócio foi rico para mim, viu? Eu até hum. comecei até a me empolgar aqui. <laughs> Querendo voltar, Vento? <laughs> mas foi bacana, aprendi muita coisa. Espero que a gente tenha a oportunidade de bater mais um papo aí. Tem dúvidas. Porque é legal, a gente que gosta do futebol, né, cara? E conhecer uma pessoa simpática assim, com essa experiência para passar pra gente, é bom demais. Um abraço. Muito obrigado a vocês. Muito obrigado. Quero agradecer a todo mundo que nos acompanhou aí. Não esqueça de deixar sua curtida, compartilhar, se inscrever no canal. Se é, parceiros aí, pode deixar nos comentários. Tamo junto, até semana que vem.